como montar um catamino. Primeiro, essa coisa bege vem aqui, a laranja vem aqui, o amarelo vem aqui, o verde claro vem aqui, o roxo vem aqui, o rosa vem aqui, o turquesa vem aqui, o verde vem aqui, o vermelho vem aqui, o ciano vem aqui, o marrom vem aqui, o cinza vem aqui e por último o azul cobalto vem aqui. Tá pronto. Quem perdeu esse papel aqui do catamino, eu fiz esse vídeo aqui. Se você tem o catamino e perdeu esse caderninho aqui, eu ensino para vocês.